Olá, seja muito bem-vindo. Hoje, segunda-feira, dia 21 de fevereiro. Bom dia para você que nos acompanha. Agora são 9 pontos da manhã e você confere comigo as principais notícias da nossa cidade. E a gente começa trazendo os números da pandemia aqui no município. Segundo a última atualização divulgada pela Secretaria Municipal de Saúde, foram registrados até o momento 30.393 casos de Covid-19. Desse total, 28.576 pessoas já se recuperaram. Notícia muito boa. Ainda aguardo o resultado do exame, 9.843 pessoas. E, infelizmente, já são 876 vítimas da doença. Em relação ao tratamento hospitalar, são 30 pessoas internadas. Nos casos confirmados, são 17 internações, sendo 11 em UTI. E dos casos suspeitos, são 13 pessoas internadas e até o momento 5 permanecem na UTI. Somados os números, representam 47% de ocupação em leitos de UTI e 24% em leitos de enfermaria. Agora, sobre a vacinação, já foram 495.653 doses aplicadas, ou seja, 88% da população geral tomou a primeira dose da vacina, 79% da população já completou o esquema vacinal com a primeira e segunda dose ou dose única, e outras 103.577 pessoas receberam a dose reforço. Lembrando que essas informações são disponibilizadas diariamente nos canais oficiais da Prefeitura e, claro, aqui no nosso programa Bom Dia Jacareí. Hoje nós estamos recebendo o presidente da Associação Jacareense do Samba, o Davi Coelho. Seja muito bem-vindo, Davi. Obrigado, bom dia. Agradeço pela oportunidade e estamos aí para responder o que vocês precisarem. A gente tem o feriado do Carnaval, Davi, que vai começar no dia 26 e vai até o dia 1º de março, porém, a gente não vai ter toda essa comemoração. 2 anos sem Carnaval já, e falando sobre a associação, que você é presidente, queria que você comentasse um pouquinho. Primeiramente, o que que é a associação? Como que funciona toda essa organização em questão do samba aqui na cidade? A JASA foi fundada para gerir o Carnaval da cidade e ela faz o elo entre as escolas de samba e o poder público, que seria, no caso, a Fundação Cultural, que é o nosso mais direto departamento que atende as necessidades das escolas de samba. Desde 2009, Davi? Mas eu estou na presidência, acho que em 2013, 2014, mais ou menos, é que nós assumimos a JASA. E como que surgiu? A minha chegada aqui, a gente costuma falar que estamos sempre no lugar certo, na hora certa, né? O nosso prefeito, Isaías, fazia seu material de campanha na gráfica onde a gente trabalha. E a primeira eleição que ele fez material lá, ele perdeu. E na segunda ainda brinquei com ele, porque você não volta o carnaval que a gente te elege, brincando, né? Que não, lá não temos esse poder, né? E aí ele falou, mas eles brigam. Ele ficou meio assustado com isso, né? Porque houve no passado aí uns incidentes aí. Então, ele ficou meio receoso. E aí eu prometi para ele que não teria esse tipo de problema, porque a gente saberia como contornar. E deu certo, estamos aí até hoje. O carnaval da cidade cresceu muito, ao nível de outras cidades do Vale trazerem jurados para julgar nosso carnaval, que seria de Guaratinguetá, e eles disse que não esperavam encontrar o que eles acharam aqui, que eles têm a certeza que Jacareí hoje passou o Guará. Muito Então a legal. gente fica feliz com o trabalho. É um trabalho muito bem feito. Agora foi divulgado que esse ano novamente não terá os desfiles do carnaval. Como que foi tomada essa decisão, Davi? É isso aí, o pessoal fala que agora foi tomado, porque está na véspera de acontecer o carnaval. Isso já tem sido conversado lá de trás, a gente vem, né, quando os números da pandemia ainda não estavam num crescendo dessa segunda onda ou terceira onda, que eu nem sei mais tanta onda, que eu já
virei passageiro dessas ondas. E aí nós conversamos e fizemos um acerto para que a gente tirasse o pé mais um ano, porque poderia dar problema. E sabe como é que é, né? A prefeitura é uma grande vidraça. O poder público é uma grande vidraça. Então, se faz o carnaval e não acontece nada, se faz o carnaval dar um boom nos casos, sempre tem um culpado. E a gente sabe onde estoura. Então, a gente tem que ter essa consciência também, né? Com certeza. E quando a gente fala de carnaval, Davi, a gente não fala só dos desfiles das escolas de samba, que também são muito famosas aqui em Jacareí, mas a gente também fala dos blocos de rua, as matinês. Como que fica essa situação? Não haverá também o carnaval de rua aqui na cidade? Infelizmente, tem quem gosta também dessa manifestação, né? Que tudo é uma manifestação cultural, quer queira, quer não queira, homem se vestindo de mulher, mulher se vestindo de homem. Então, quer dizer, é um negócio que está dentro da cultura brasileira, né? E também foi proibido porque a gente faz todo ano no desfile, as escolas desfilam e nos seus barracões, nas quadras das respectivas escolas, a gente costuma fazer uma matinê para as crianças, para chamar o público e alegrar o pessoal. Conclusão, infelizmente também tivemos que tomar essa decisão. É ruim para todo mundo, mas não vamos nos meter nesse negócio, porque nós não somos médicos, não sabemos o que é a realidade, o que é isso, o que tem por trás disso. Vamos deixar para o pessoal resolver. Foi uma decisão tomada com muita consciência, né, Davi? Principalmente, né, porque se a gente bate o pé, vamos fazer, a gente não sabe o resultado que poderia dar. Com certeza. As festas de fim de ano, houve muita festa de fim de ano, houve muita aglomeração, infelizmente aí do meio de janeiro para frente os casos aumentaram, explodiram, a gente não sabe se tem relação com isso ou não, mas se puder evitar, vamos dar esse passinho para trás. Com certeza. A gente já volta a conversar sobre outros tipos de programação, Davi, do carnaval aqui da cidade. Peço licença rapidinho. E há mais de uma década, Jacareí abriga o mosteiro Aincarim, uma instituição religiosa que tem como objetivo ser um refúgio de oração e ajudar o próximo. O padre Antônio Maria, responsável pelo local, conta a história do lugar e destaca o amor como essência da religião. Para chegar, é preciso sair da rotina que nos cerca, cruzar uma estrada de terra, admirar a natureza, aproveitando o caminho para um momento de contemplação. A vista, mesmo que de longe, do mosteiro Aincarim, é prova de que a poucos quilômetros do coração de Jacareí está um espaço onde a religiosidade habita. Só quem ama de verdade a Deus conhece. O amor jamais se acaba, não se cansa do perdão. O amor é a melhor religião. O nome Aincarim é baseado num pequeno povoado próximo a Jerusalém e significa fonte de vida. A criação do mosteiro, em 2010, foi possível graças à doação de um casal amigo do padre Antônio Maria, isso, responsável, né, pelo as local. Músicas. Nós estamos trabalhando numa obra que é de Deus, apenas como instrumentos, não é? O nosso grande sonho, nosso grande desejo é que as pessoas que aqui vêm, elas encontrem Maria, escutem essa mãe dizendo isso e deixem-se guiar por ela a Jesus. A capela é inspirada na Igreja das Bem-Aventuranças de Israel e abriga a Nossa Senhora do Novo Caminho. A imagem da santa veio do México, foi abençoada pelo Papa Francisco e é considerada fonte de bênçãos para muitos que passam pelo mosteiro. Eu creio que Nossa Senhora escolheu esse lugar para que nós sintamos a presença dela como mãe. E foi tanto assim, tantas bênçãos, tantas graças que Deus deu às pessoas que vinham
através da imagem, através da oração frente à imagem, que realmente a gente disse, não, nós temos que construir para ela uma igreja onde o povo possa vir venerá-la, né? Aqui moram também 5 mulheres que dedicam a vida à contemplação da fé. As irmãs, filhas de Maria, servas dos pequeninos. A rotina delas envolve períodos de oração, cuidados com a casa e serviço de escuta de peregrinos. Ismailda é natural de Alagoas. Está no mosteiro há 12 anos, unindo trabalho, fé e realização. É uma obra que vem crescendo muito. Né? Apesar de sermos poucas, a obra vem crescendo muito e significa realmente a presença de Deus, a presença de Maria, né? E para acolher esses filhos que precisam, né? As almas necessitadas, as almas que estão precisando de conversão, de um encontro pessoal com Deus. Então é um significado muito grande. As portas estão sempre abertas para acolher pessoas que carregam diferentes ideias e religiões por meio do amor, que neste lugar é considerado a essência da religião e da humanidade. Ele também acaba tendo um cunho social, não só religioso, espiritual, porque nós atendemos as pessoas, os peregrinos que vêm aqui, né? Pessoas que às vezes estão até desenganadas espiritualmente, não tem sentido para a sua vida, e uma irmã, né, tem um aconselhamento, uma conversa com a pessoa, um momento de oração. Religião é isso, em primeiro lugar é o amor, é ser gente. Uma pessoa que diz que é religiosa, que reza, que vai à missa todo domingo, mas que não ama, que despreza a vovó porque ela está meio caduca, que bota para correr uma criança, essa aí não vive religião nenhuma. O local e a missão são mantidos por meio de doações, seja de alimentos, recursos financeiros ou trabalho voluntário. Entre os desafios do momento estão a compra de uma nova tenda, que todo dia 11 de cada mês abriga a celebração de uma missa para fiéis e a pavimentação da estrada que leva até a capela. O mosteiro, localizado na estrada Alindo Alves Vieira, número 71, é aberto ao público. Quem chega aqui recebe acolhimento por meio da beleza da natureza, da arquitetura e da fé, que independente de religião, pode ser um caminho para dias melhores. E que a bênção venha sobre todos a partir deste lugar e permaneça sempre em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Isso aí, um espaço tão lindo, bem pertinho aqui da gente, aqui em Jacareí. Aproveitar para fazer um passeio por lá. A gente volta a conversar com o Davi Coelho, que é presidente da Associação Jacareense do Samba. Davi, sendo presidente da associação, estando nesses... Como que foi esses 2 anos de pandemia, né? Como a gente estava comentando, volta a flexibilização, depois não volta, tem vacinação. Como que está sendo essa organização mesmo do grupo, de várias escolas que existem aqui em Jacareí nesses 2 anos? A gente não pode deixar a coisa esfriar, porque senão vai caindo no esquecimento. A gente tem se reunido constantemente, a gente conversa bastante, porque assim, nós não podemos deixar esfriar. A nossa ligação com a Fundação Cultural é direta, né? Tivemos reunião a semana passada com eles, conversamos, acertamos alguns pontos que a gente não pode parar, porque como eu falei, a despesa das escolas não para. Você tem todas as despesas normais sem uma maneira de se arrecadar. Porque se você está em funcionamento com o carnaval, você tem um barzinho lá vendendo cerveja, você está vendendo fantasia, comprando fantasia, fazendo o movimento normal, né? Porque a escola de samba não é só carnaval. A escola de samba é um polo cultural. Você tem oficinas, você ensina o pessoal da comunidade a costura, fazer alegoria, adereços, escola de bateria, tira a molecada da rua,
Quer dizer, a gente faz, as escolas têm atividade o ano inteiro. Não é porque só se fala de carnaval na época do carnaval, chegou o carnaval em dezembro, não vai ter carnaval ou vai ter carnaval. Não, essa movimentação é o ano todo. Elas não param, as escolas têm atividade, porque elas precisam disso. Se ela não tiver essa ligação com a comunidade do bairro onde ela está localizada, ela não tem povo para colocar 300, 500, 600 pessoas no carnaval. E isso não é assim, vamos desfilar, você tem coreografia, você tem um enredo que tem que ser escrito, você tem o figurinista que tem que desenhar os carros, desenhar as fantasias, e depois a confecção. Então isso é um trabalho árduo, isso é o ano todo, não é assim que chega e pá, acabou, tem carnaval, não tem carnaval. É bem complexo. E Davi, como que foi a adaptação desde 2020, né? Quando a gente soube sobre essa questão da pandemia, como que foi dar as informações, as notícias para todas as escolas de samba, que como você falou, adere muita gente, muitas comunidades aqui da cidade? Para nós é difícil. Eu, principalmente, que gosto da festa, a gente veio do Carnaval de São Paulo, tenho atividade no Carnaval de São Paulo, sou diretor de uma grande escola lá em São Paulo, que é o Tatuapé, meu filho é o presidente, meu filho mais velho. E assim, a gente já tem essa tradição. Então, chegar aqui e falar, vai dar notícia... Meu, é um choque, o pessoal se estremece, né? Porque já ficamos aí uma época aí, quatro anos sem carnaval, numa outra administração, e fizemos de tudo para voltar. E quando fica assim, por exemplo, agora vai 2 anos sem carnaval, a retomada é mais difícil. Porque se você está com a roda girando, você vai ter... fantasia do ano anterior que você pode vender para outras escolas de outra cidade, você tem como comprar fantasia de outras escolas de São Paulo. Então, quer dizer, isso tudo parou. Tem que começar do zero. A retomada é mais difícil, porque quando ficou aí 3-4 anos sem carnaval, tivemos que fazer o passo a passo, né? E criamos aí a Rua do Samba, que é um evento onde a fundação coloca uma tenda na porta de cada... na rua, né? Na porta de cada escola, e uma escola visita a outra. Quer dizer, fazem um grande evento de carnaval para ir retomando e trazendo as pessoas de volta novamente. Foi o trabalho que foi feito e deu certo. E agora vai... Infelizmente, para 23, vai ter que garimpar tudo de novo. A gente já volta a conversar um pouquinho mais, Davi, sobre as expectativas do carnaval para 2023. Peço licença um pouquinho. E a Prefeitura de Jacareí segue atuando na recuperação do Parque Linear Caçununga, que fica ali no centro. O espaço sofreu uma série de furtos no cabeamento de iluminação, interrompendo o fornecimento elétrico. Os serviços começaram no final da semana passada e devem durar 15 dias até a implementação total. Ainda assim, de forma gradual, as luzes já estão reacendendo, devolvendo conforto e a segurança para quem transita e frequenta o local. Foram identificados e presos 4 suspeitos pelas ações criminosas, com o auxílio do COI. Agora, a Secretaria de Infraestrutura da cidade, que está atuando na parte técnica, está instalando um novo cabeamento e religando os pontos de luz. E a gente fala agora sobre a campanha de vacinação contra a Covid-19, que, claro, continua aqui em Jacareí. E quem nos traz mais informações é a jornalista Larissa Sotero, que está ao vivo com a gente lá no plenário. Bom dia, Larissa. Quais são as informações de hoje? Bom dia a você, Isabela. Bom dia a todos que nos acompanham. Mais uma semana começando e a campanha de imunização contra a Covid-19 dá continuidade aqui na cidade. Você de casa acompanha agora na sua tela quem pode ser vacinado nesta segunda-feira. Os maiores de 5 anos que por algum motivo não tenham começado o seu ciclo vacinal podem procurar um dos postos de vacinação para receber a primeira dose da vacina contra a Covid-19. Hoje também tem aplicação de segunda dose da vacina. E essa é para quem tomou o Coronavac no dia 31 de janeiro ou em data anterior,
para quem tomou a primeira dose de AstraZeneca no dia 27 de dezembro ou em data anterior, ou para quem tomou Pfizer no dia 31 de janeiro ou em data anterior. Lembrando que a aplicação de segunda dose de AstraZeneca e Coronavac acontecem exclusivamente na UBS Central. Agora, quem for tomar a dose reforço, essa é exclusivamente para os maiores de 18 anos que tenham tomado a segunda dose de Coronavac, AstraZeneca ou Pfizer no dia 21 de outubro, ou para quem tomou a dose única de Janssen no dia 21 de dezembro. Quem tomou a dose única de Janssen e for tomar a dose reforço, também deve procurar exclusivamente a UBS Central. Agora, atenção aos horários de atendimento. As crianças entre 5 e 11 anos que forem ser vacinadas devem procurar as seguintes unidades: UBS Santa Cruz dos Lázaros, UBS do Parque Santo Antônio, Unidade Municipal de Saúde da Família do Cidade Salvador e Unidade Municipal de Saúde da Família do Jardim das Indústrias. O horário de atendimento já começou e vai até o meio-dia. Após as 13 horas, essas unidades de saúde vão aplicar a vacina nos maiores de 12 anos. Agora, as outras unidades de Jacareí já estão atendendo os maiores de 12 anos e vão continuar o atendimento até as 17 horas, com exceção, como sempre, da UBS Central, porque lá o atendimento vai até as 19 horas. Se você for tomar a sua vacina hoje, precisa levar um documento de identificação com foto e um comprovante de endereço. Os menores de 18 anos precisam estar acompanhados de um dos responsáveis e quem tiver comorbidades precisa levar um documento que comprove essa condição. Agora, se você for receber a sua dose reforço ou então a segunda dose, deve levar o seu cartão de vacinação. Esse documento é indispensável. Outras informações você confere em jacareí.sp.gov.br e todas as dúvidas podem ser tiradas pelo telefone 156. Eu volto com vocês aí no estúdio. Muito obrigada, Larissa, pelas informações. E a raiva é uma doença viral transmitida por meio da saliva do animal infectado. A maior prevenção desse vírus é a vacina antirrábica. Animais que já fazem parte da família. Ter um bichinho de estimação, como um cachorro ou um gato, requer cuidado e acompanhamento. A raiva, por exemplo, é uma doença viral que afeta diretamente a saúde dos bichinhos e até mesmo a do ser humano. Geralmente, o animal, quando ele contrai, se contamina com o vírus da raiva, ele tem uma alteração comportamental, principalmente voltado às questões neurológicas e transtornos de movimentação. Então, o animal pode ficar cambaleante, ter um pouco de alterações com dificuldade para poder se manter em estação, ou seja, ficar de pé, né? Então, tem uma salivação intensa, pode ficar agressivo. A transmissão da doença acontece por meio da saliva do animal infectado. No ser humano, o vírus pode atingir o sistema nervoso, ocasionando fraqueza, dores de cabeça e, nos casos mais graves, alucinações e paralisia, podendo levar à morte. Atualmente, a doença já é controlada pelo Estado, mas a prevenção precisa ser contínua e a vacina antirrábica tem um papel fundamental. A vacina é a melhor metodologia de prevenção contra o vírus da raiva, né? Então, mantendo ela em dia, justamente, se porventura for atacado por algum outro animal ou de com menor frequência, mas o morcego também pode pegar o animal, né? E principalmente animais que estão em zonas mais afastadas, tipo sítio, fazenda, né? Então existe essa possibilidade. Então, o animal vacinado, ele fica protegido. Então, essa é a importância. Ah, e todo ano? Todo ano. Aqui em Jacareí, é possível aplicar a vacina contra a raiva gratuitamente. A supervisora de Unidade de Vigilância de Zoonoses, ela que cuida das doenças que são transmitidas de animais para humanos, explica sobre o acesso. Não tem critério por classe social nem nada disso. É necessário que o animal tenha mais de 3 meses, tá? Porque antes dos 3 meses ele não recebe imunidade. Então, a partir dos 3 meses, a gente faz a aplicação da vacina,
na vigilância mediante agendamento ou nos eventos da prefeitura. Seja amantes de gatos ou de cachorros, é necessário vacinar o pet para a proteção do bem-estar do próprio animal e de quem tem contato com ele. Na hora da vacina antirrábica, é importante apresentar a carteirinha de vacinação e seguir mais algumas orientações. A gente pede para as pessoas e recomenda que os animais venham com coleira, com a guia, que a pessoa possa segurar o animal na guia. E no caso de gatos, a gente pede para trazer na caixinha de transporte. Quem não tiver caixinha de transporte, pode ser uma caixinha de papelão comum ou até mesmo embrulhado na toalha. Mas os felinos, é importante que eles venham bem contidos para não causar acidentes. O agendamento para a vacina antirrábica acontece durante todo o ano, nas segundas-feiras, a partir das 8 horas da manhã. A aplicação ocorre toda quarta-feira na Vigilância de Saúde, que fica localizada no endereço Avenida Japão, 333, Jardim Marister. Para agendamento e mais informações, ligue 3951-0146. E a gente volta a conversar com o Davi Coelho, que é presidente da Associação Jacareense do Samba. Davi, a gente estava aqui nos bastidores comentando um pouquinho sobre a organização do carnaval, né? Queria que você comentasse qual que é a importância do poder público estar ali junto com essa organização das escolas de samba, dos carnavais de rua, principalmente aqui de Jacareí. Eu acho que não é o caso só de Jacareí. Se o poder público não estiver envolvido, essa festa dificilmente acontece, porque ela pode acontecer, mas não com o mesmo brilho, com o mesmo sucesso que ela tem. Porque você precisa de montar uma arquibancada, você depende do poder público. Vai contratar uma empresa de som, é o poder público. Quer dizer, a estrutura do carnaval, fechar uma avenida, ajudar a transportar as alegorias de um bairro para o outro, para trazer para o carnaval, depois levar de volta. Quer dizer, é um negócio complexo. Então, sem o poder público, não é de Jacareí, é de qualquer cidade, que se o poder público não tiver envolvido, a festa vai acontecer, mas não com o mesmo brilhantismo que tem o carnaval. E a gente fala sobre esses investimentos econômicos, mas não é daí que parte, né? Parte desde a base de entender que o carnaval é uma festa de cultura, né? É o maior teatro a céu aberto do planeta. Ninguém no mundo consegue fazer uma manifestação cultural, popular, como a gente consegue no Brasil. Rio de Janeiro, São Paulo e outras cidades. Ela começa, é o que eu falei, já tinha antes comentado, que o pessoal pensava, o carnaval, janeiro virou, não vai ter carnaval. Mas não é isso, isso aí é uma base que vem montada desde o início do ano. As escolas trabalham o ano inteiro. Então, tudo isso que acontece no produto final, que é o carnaval, isso é um trabalho de um ano. Não acontece do dia para a noite, assim, acendeu a luz, apagou a luz. E quantos sonhos envolvidos, né, Davi? A gente fala de família que sobrevive economicamente dessa questão do carnaval, as pessoas que produzem as fantasias, os ensaios também, que são totalmente necessários ali para esse teatro a céu aberto. Então, assim, você, por exemplo, para ensaiar uma comissão de frente, para ensaiar um casal de mestre-sala e porta-bandeira, você precisa de tempo, você precisa de espaço, fazer teste com o peso da roupa, com o tamanho da roupa, a comissão de frente, a largura, o espaço de cada um. Então, quer dizer, tudo isso é pesquisado, é pensado. Se você tem um carnavalesco que vai ter que fazer esse planejamento, você tem a direção de carnaval que vai acreditar ou não no carnavalesco, porque você tem o carnavalesco assina o carnaval, ele faz um negócio, um desenho mirabolante que a escola não tem a condição de fazer. Então você tem que sentar, reajustar, é um trabalho, nossa, quem está fora não tem essa noção, né? É complexo, mas ao mesmo tempo muito bonito perceber as pessoas se unindo em prol da arte, né? E quando chega no dia, as diferenças sociais desaparecem.
não existe diferença social. Não tem rico, não tem pobre, todo mundo em prol do mesmo pavilhão, da mesma bandeira de cada escola de samba. Cada um tem sua paixão, cada um tem uma paixão por uma escola de samba. E aquilo acaba, o rio corre sempre para o mesmo lugar. Por mais diferença que as diretorias internamente elas tenham, mas chega no dia, é aquele foco naquele projeto, naquele desfile. Quer dizer, é um negócio inexplicável. Só quem está fora não consegue entender muito isso, mas é fascinante. É emocionante mesmo, Davi. A gente já volta a conversar um pouquinho mais sobre carnaval, que esse assunto é muito interessante, é muito legal de conversar, né? A gente já volta a conversar um pouquinho mais. Nós vamos para um rápido intervalo e no próximo bloco você confere mais notícias sobre a cidade, vai conhecer sobre os imigrantes italianos que vivem aqui em Jacareí e vai saber mais sobre as oportunidades de estágio na Prefeitura Municipal. A gente volta daqui a pouco. Música.